Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de Warhammer 3 no canal do Zang. E hoje eu vou mostrar um pouco da parte da diplomacia do jogo para vocês. Então tem muita coisa da diplomacia do Warhammer 2 pro 3 que veio baseada em outros jogos do Total War. Por exemplo, o Total War Troy. Então, se eu clicar aqui no acordo rápido, é uma maneira de você ver quais facções que mais gostam de você, para você não ter que ficar aqui filtrando igual normalmente eu faço, né? Ah, deixa eu ver quem gosta de mim. Ah, clica aqui. Ah, testa, vamos ver se a gente consegue fazer trato. Ah, não deu certo, isso aqui. Então aqui o jogo já vai te dar acordos possíveis que você consegue fazer com certeza positivamente, né? Então, se eu clicar aqui, ele já me joga aqui os Bjornlin como a primeira opção, né? E aqui você vai ter várias possibilidades e a chance de cada uma delas de dar certo. Então, aqui de pacto de não agressão, eu tenho uma chance positiva de 2.1 de dar certo do cara aceitar, né? Então, se tiver acima de zero, já vai ficar verdinho, que simboliza uma alta, né? Se ficar aqui no laranja, é uma probabilidade de êxito moderada, e vermelha é uma probabilidade de êxito baixa. Então, se eu vier aqui essas tropas, vocês veem que já muda os valores todos, né? Porque eles não gostam tanto assim de mim. Então, não vai aceitar, obviamente, esse tipo de coisa, né? Aí tem aliança de defesa, aliança militar, tornar-se vassalo, tratado de paz. Mas a gente pode fazer aqui agora também outra coisinha. Então vou, por exemplo, pedir aqui uma pacto de negociação pra esse cara aqui. Vou iniciar a diplomacia com ele. Eu também poderia pedir aqui acesso às tropas, tá vendo? E ficaria ainda 2.1. E agora também a gente pode fazer o seguinte, a gente pode trocar povoado. Então, por exemplo, eu quero que ele aceite isso aqui e em troca eu dou, sei lá, Baía Polar pra vocês. Opa, eu tô pedindo, na verdade, que é a Baía Polar. Então, eu quero a Baía Polar em troca desse tratado aqui. Se você conseguir fazer esse tratado, maravilha, você ganha um povoado e ainda ganha coisas como o pacto de agressão e acessar tropas, né? Então é muito bom aí agora ter essa mecânica de enviar povoado, algo que antigamente a gente tinha que fazer por mod, que é uma coisa essencial nesse tipo de jogo de Total War, você poder enviar povoados. Principalmente se você não tem a província inteira, né? Por exemplo, você pega uma província que tem 4 cidades, você conseguiu pegar 3, aí vai um aliado seu, pega a quarta cidade, você fala, porra, velho, eu não vou atacar meu aliado. Então, aliado, me dá essa cidade aí, tá ligado? Você compra a cidade dele, faz um acordo, dá dinheiro, o que seja, né? O importante é estar aí a mecânica agora, sem a gente precisar de mods pra fazer isso, porque é essencial no período de jogo do Warhammer, né? Porque eu já falei que é essencial, né? Então, não preciso falar a terceira vez. Agora, eu quero mostrar a parte de aliado pra vocês, mas vai demorar um pouquinho pra conseguir algum aliado. Então, assim que eu conseguir algum aliado, eu volto pra vocês. Então, agora eu consigo fazer uma aliança de defesa aqui com Grailin, né? Então, você consegue ver aí que na hora que ele se mexeu ali no exército, eu consegui ver a rota que ele tava fazendo pro exército dele ir pra cidade ali, né? Então, é legal você saber pra onde que ele tá indo, pra onde ele clicou pra ir. E agora aqui na diplomacia, se vocês olharem aqui, a gente tem aqui... Cadê? Aqui, coordenação de guerra. Essa parte de coordenação de guerra, ela mudou bastante. Se vocês se lembram antes, a coordenação de guerra era simplesmente você ter que estar em guerra com algum inimigo em comum, né, com seu aliado, e você escolher o aliado, ataque ali. Aí você ficava rezando pro seu aliado conseguir ir lá atacar quando você precisasse, senão você ganhava a guerra sozinho, né? Agora você tem aqui uma coisa chamada lealdade, que a gente tem uma renda passiva de 2. Tá aqui, ó. Lealdade indica o apoio que esse aliado está disposto a oferecer contra inimigos em comum. Isso aumenta lentamente com o tempo ou quando você conclui missões. Então, se a gente ver aqui, tem as missões de aliados, ó. Que a gente tem que derrotar o exército do Felman, que é o cara que tá ali na cidade que eu tô indo atacar. Tem a do Grotzlik, tudo isso porque é inimigo comum, né? E a do Snagger. E quando a gente ganha lealdade, a gente pode construir entrepostos. Na verdade, nem precisa de lealdade. Então, se eu quiser aqui construir um entreposto, eu vou gastar 3 mil, vai demorar 3 turnos. E quando eu terminar de construir esse entreposto, eu vou dar uma parte da minha guarnição pro povoado dele. Então, por exemplo, se eu tô jogando aqui com os demônios do caos, eu não tenho certeza o que vai vir, mas provavelmente vai vir 2 unidades de demônio para ajudar a defender essa cidade que eu tô conseguindo o entreposto. E além disso, quando eu chegar na região dele, que normalmente eu não poderia recrutar nada, né, eu vou poder recrutar um salteador e um bárbaro salteador. Não um só, né, mas eu posso recrutar essas unidades. Normalmente eu não poderia fazer nada na província aliada antes. Então agora, se você precisar lutar num front que só tem terra do seu aliado, você faz um entreposto lá. Mesmo que você perca unidade, você vai conseguir recrutar unidades básicas de Norska, né? Então isso aqui é uma adição bem legal. Provavelmente vai vir mod para aumentar as unidades disponíveis recrutáveis, né? Para não ficar só nas básicas das básicas, para você poder fazer exércitos
realmente mega mirabolantes aí de múltiplas facções, o que é sempre bem legal pela diversidade. Mas essa edição aqui é muito bem-vinda. Outra coisa que você pode fazer é definir um alvo, né? Que você pode escolher um alvo para ele atacar. Que está aqui ao seguinte: escolha um alvo para seu aliado. Se o alvo for um povoado ou exército inimigo, seu aliado tentará atacá-lo. Se o alvo for um dos seus povoados ou exércitos, o aliado o protegerá por um tempo determinado. No entanto, esse auxílio não é garantido, pois seu aliado pode ter outros assuntos estratégicos mais graves para resolver. Exemplo, uma invasão. Então, além de você poder mandar ele atacar um inimigo, você pode falar: aliado, eu tô com um problema nessa cidade aqui, aproveita que você tá aí sem fazer nada, protege essa cidade pra mim, que eu já volto, que eu tô ali em outro front, né? Então o aliado vai se mexer até lá, fala: pô, beleza, tô aqui protegendo, tal, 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 tal. Temos também retirar alvo. Cancela o atual alvo de coordenação de guerra. Essa opção fará seu aliado parar de focar esse exército ou povoado. Então, se você mandar ele proteger, fala: ah, não precisa mais, já resolvi a treta com a minha guarnição, que talvez ele nem tenha chegado perto antes, né? Vai lá, retira o alvo, adeus. Aproximar-se do alvo. Aproxima-se do alvo atual no mapa da campanha. Então, isso aqui talvez você possa fazer para atacar um exército em conjunto, né? Então, você fala: ó, quero atacar aquela cidade ali. Se aproxima daquela cidade ali que eu tô indo. Aí ele vai ficar na bordinha, porque não vai atacar, né? Se ele atacar, é eu escolher o alvo. Agora, aproximar-se, eu entendo que ele vai ficar parado do lado da cidade pra gente conseguir pegar a cidade junto ou lutar com o exército junto. Embora isso aqui eu acho que é muito mais difícil de fazer dar certo, porque é uma situação complicada do cara não ser atacado antes de você chegar, né? Outra coisa que você pode fazer é solicitar o exército do seu aliado. No caso, tem que ser um aliado militar ou vassalo, né? É, no momento só tem um aliado de defesa. Mas basicamente o que isso aqui faz é o seguinte: você não quer pedir pro seu aliado fazer a aproximação do alvo ou atacar o alvo. Você fala assim: aliado, por favor, me empresta seu exército que você tá aí. Se você tiver pontos de lealdade suficiente, ele vai te emprestar sem nenhum problema. Você vai tomar controle dos exércitos aqui dele momentaneamente e vai poder mexer ele para onde você quiser aqui por um tempo. Eu vou tentar fazer aliança militar com essa facção de Greiling, aí eu mostro melhor essa parte de solicitar exército. Então, já volto. Beleza, gastei aqui uma quantidade de considerável de dinheiro só para conseguir mostrar aqui a mecânica logo para vocês, né? Então aqui é a parte do solicitar exército, né? Eu posso escolher qualquer exército que esteja na facção dele e aqui vai mostrar a quantidade de pontos de lealdade que eu vou gastar para pegar esse exército, né? Acho que por enquanto tá meio alto demais esse valor, não sei se vocês vão mais depois, mas é muito estranho um exército com 4 unidades só você ter que gastar 58, né? Ou o valor deve alterar de acordo com a sua relação com eles, né? Mas eles gostam bastante de mim, então ainda acho que tá muito caro para um exército tão pequeno, né? É um pouco estranho. Mas bem, na parte da diplomacia, basicamente é isso. Outra coisa que eu esqueci de mostrar antes pra vocês é que você pode forçar alguém a tentar acessar a fazer alguma proposta com você. Então, por exemplo, se eu quiser um pacto de não agressão, eu tenho a opção aqui de ameaçar para tentar forçar um acordo. Caso essa tentativa não dê certo, resultará em uma guerra. Ameaçar conta como um ato de traição que reduz a confiabilidade. Então, a gente pode ameaçar e esse jeito. Aí, automaticamente, a gente entra em guerra com eles, se não der certo. Isso aqui eu acho que deve dar certo se você tiver uma força, sei lá, muito maior que eles, talvez. Embora eu tenha uma força muito maior que eles, né? Mas eu ainda não sei o certo. É testando e jogando para entender melhor as mecânicas, né? É difícil dizer tudo que o jogo tem a oferecer aí apenas com um dia de teste, né? O próprio Warhammer 2 tem coisas que eu descobri depois de centenas de horas jogando, então é super normal. Mas da parte diplomática é isso, gente. Então, vejo vocês no próximo vídeo e até a próxima.